Quem passou pelo centro de Laguna por volta das 4h30 da tarde desta sexta-feira se deparou com as portas do comércio fechadas. Os funcionários foram liberados para participar da manifestação a favor da greve dos caminhoneiros. A movimentação durou cerca de 1h30. Nós, empresários, com a carga tributária assim elevadíssima, a gente não aguenta mais. É muito peso e ainda assim o nosso dinheiro não está sendo bem empregado, né? Como vocês veem, nosso país está no mar de lama, é uma corrupção em cima de outra, então tem que dar um basta. A manifestação contou com o apoio de algumas associações, como a Câmara de Dirigentes Lojistas de Laguna, CDL, e também da Associação Empresarial ACIL. Segundo a organização, o movimento teve um grande número de adeptos. Lutar contra a corrupção, lutar contra político corrupto, e mostrar que a população tem força. Tem força e é isso daqui que está acontecendo, né? A gente precisa fazer cada vez mais isso para que eles temam esse movimento que aconteça novamente, né? Durante a manifestação, muitas pessoas carregavam bandeiras do Brasil. Além de representantes das entidades e de trabalhadores do comércio, a população também se fez presente para demonstrar o apoio à greve dos caminhoneiros. Hoje em dia, o povo brasileiro está cansado de tanta corrupção. Está muito difícil, o comércio não está fácil. Hoje em dia, quem tem comércio, esses últimos 2 anos foi muito complicado. Mas a gente vai aguentar firme e a gente mostrando a nossa indignação e o que a gente quer realmente, um Brasil sem corrupção, a gente vai chegar num Brasil melhor. A expectativa dos manifestantes é que a situação seja resolvida o quanto antes, já que, segundo eles, apesar da greve ser válida, consequências graves podem ocorrer se a paralisação não chegar ao fim. A gente espera que seja logo, que entre esse consenso, o governo federal, né? Que apoie, que venha atrás e consiga fazer o que a gente está pedindo, porque é um absurdo, está demais esses impostos, demais essa alta de combustível aí em todos os sentidos. Então nós esperamos que o governo federal chegue e acerte tudo isso aí.